Boas, pessoal! Bem-vindos a mais um vídeo de DOFs. Então, hoje estamos aqui para um vídeo da Swag Team Junior. Portanto, vamos upá-la para o 109 em poucos minutos, acho eu, porque não vou precisar fazer quase nada para upar. Então, estamos aqui na companhia da minha IOP, que a minha IOP vai ficar encarregada, enfim, de ficar com os recursos desta team. Portanto, como é que eu vou upar? Portanto, eu falei em recursos, eu basicamente vou validar 144 recompensas que aqui estão, fora as que ainda não foram desbloqueadas. Portanto, eu estou no nível 75 e eu fiz calabouços que já foram muito mais do que o nível 75. Aliás, pelos últimos vídeos vocês conseguiram ver que eu passei até ao Tengo, que é nível 170. Portanto, um calabouço nível 170 feito por uma team 70, 100 níveis abaixo. Estou bastante orgulhoso de mim. Não pensei que chegasse tão longe, sobretudo com esta equipa aleatória, vamos dizer assim. Esta não é uma equipa de tudo equilibrada, mas descobri coisas interessantes com esta team. Enfim, há raças que eu nem sequer tinha usado antes, por exemplo a Shellor, e achei o gameplay da Shellor, aliás, o mais complicado destes todos estão aqui. Ainda não domino muito bem. Em todo caso, por isso é que vamos upar a Shellor também para o 109. Aliás, vamos upar todos para o 109, sobretudo para poder usufruir de todas as capacidades desta team. Portanto, esta team ainda está no nível 75, portanto, ainda lhes faltam 3 feitiços, ainda lhes falta dano também. O dano é um pouco frágil, temos pouco PA, poucos PAs. Neste caso, estou a usar o Montascote, mas estaria com 8 PAs, 6 PMs, e 8 PAs dá para fazer muito pouca coisa. A maior parte está com. Ah, cama, oh! Portanto, vocês estão a ver aqui ao vivo que entrou dinheiro, para aqueles que pensam que sou eu que estou a comprar os recursos noutra conta. Não, olha, acabou de entrar aqui dinheiro na conta sem eu ter feito nada. E aliás, vamos pôr assim para vocês verem, se calhar que não está ninguém a comprar. E enfim, então eu quero, digamos, fazer novos objetivos, uma vez que é completamente impossível passar agora ao Coriander com esta team. E também confesso, já estou farto de estar com a team neste nível. Acho que já chegamos bem, bem longe. Nem éramos para ter chegado tão longe neste nível. Felizmente chegamos. Portanto, estou bastante contente. Portanto, vamos upar a team para o nível 109. Para quem não viu os vídeos, então, do Tengo, do Obsidemónio, desses calabouços todos, eu criei uma série, uma série não, uma playlist com todas as aventuras desta team. Portanto, todos os calabouços feitos por ela. Portanto, está aí na descrição a playlist, portanto, onde eu costumo colocar todos os episódios desta team, incluindo este, também será lá colocado. Portanto, vamos então a uma questão também engraçada, que foi quanto XP doamos para a guilda. Portanto, desde o nível 70, se não estou enganado, ou 60, enfim, entre o 60 e o 70, eu coloquei 90% para a guilda e já temos 6 milhões. E o Steamer e a Osa chegaram mesmo aos 7 milhões de XP doados. Doaram quase tanto como a minha IOP, em nível baixo. Enfim, isto só para vos mostrar que se eu não tivesse a doar XP, já estaríamos bem, bem nível mais alto. Na boa mesmo. Portanto, upar não é de toda a dificuldade neste jogo. Acho que é bastante fácil upar neste jogo. E vamos mostrar ainda que é mais fácil com as conquistas. E reparem que, ao todo, já temos 936 mil camas. 1 milhão na Roller, portanto, basicamente 1 milhão cada um. Exatamente, 1 milhão cada um, o que é imenso. Aqui o Steamer andou a fazer umas comprinhas, por isso é que tem menos, mas o resto tem quase 900 mil, 1 milhão. Portanto, tudo isto a fazer os calabouços, simplesmente, a passar. É lá, não, a IOP é uma exceção. Estava a ver que era outro char da team, que tinha 20 milhões, até estava a ver como é que era possível. Afinal, é a IOP, portanto, a IOP é um caso à parte. E 20 milhões não é assim tanto, pessoalmente. E portanto, só fazer os calabouços, a matar os monstros, os calabouços de Frigoso 2, que normalmente dão camas quando você passa o calabouço, enfim, tudo isso deu imensos camas. Então, ao validar as conquistas agora, ainda vamos, digamos, estar a ganhar mais camas ainda. Portanto, eu vou validar isto devagarinho. Portanto, o objetivo é chegar ao nível 109. Será bem fácil, acho eu. Então, vamos começar pelo cerâmico. Eu não vou aceitar tudo de uma vez, porque eu tenho medo que ultrapasse o nível 109. Não tenho a certeza se vai ultrapassar. Portanto, vamos com calma.
Só certificar que não estamos a doar XP? Não, 0%, ok. Testávamos doar com calma, portanto, este é o SRAM, nível 76. Bastante rápido, acredito eu. E mesmo que não for, iremos upar em outros lugares, 77. Vamos ficar é sobrecarregados, mas isso está aqui a IOP exatamente por causa disso. Aliás, isto podia ser um pouco mais rápido, mas bom. Vai assim mesmo. Nível 78. Portanto, como é que eu upo os meus personagens? Não há nada que saber, é fazer os calabouços. E depois validar as conquistas, só assim. E estamos com XP normal, fará se estivéssemos com XP vezes 2. Portanto, só as conquistas te dão imenso, a maior parte é mapas, etc. Eu não sei quantas é que ainda temos, 60. Portanto, não vai dar para o nível 100, mas lembrando que ainda temos conquistas de calabouços níveis mais altos. Por isso é que estou a falar nisto. Só os recursos que vamos ter vai ser uma coisa monstruosa. Imensos camas que fizemos ao longo destes meses, nível 80. Oh, já desbloqueamos 1, 2, 3, 4, 4 conquistas ao atingir o nível 80. Puf. Vamos ver. 81. Acredito que vamos ter que fazer algumas lutas, talvez. Em todo caso, não será assim muito difícil obter o nível na team. É, já estamos a chegar ao fim. Isto aqui já é. Ok, muito bem. Portanto, chegamos ao nível 81 a validar estas conquistas. Atupamos 6 níveis, nada mal. Portanto, afinal, eu posso não vender mais nada? Não, acho que não vendo mais nada. Não vendo mais nada. Portanto, acho que posso aceitar tudo. Tenho um certo medo de aceitar tudo, mas vamos lá. Ok. 77, 78. Agora será mais rápido. 80. 81. Ainda temos mais conquistas. Mais conquistas, exato. Ok. 1 milhão e 200, e fora os recursos que ganhamos. E que ainda será muito mais, porque ainda faltam muitas conquistas por validar. Vamos aceitar tudo com a Sadida também, portanto isto, digamos, upar sem fazer nada é a melhor coisa do mundo. Ok, é basicamente upar todos até ao mesmo. Até o mesmo nível. Vamos agora ao Steamer. Steamer tem mais conquistas. Portanto, eu quero upar para o 109 precisamente porque nesse nível podemos pôr mais feitiços nível 6. Um deles é o Soco de Shellor, da Shellor, obviamente. O que é bastante engraçado, porque o Soco de Shellor é um feitiço mesmo muito, muito importante na Shellor. Realmente eu a jogar com a Shellor senti mesmo a necessidade desse feitiço. Esse feitiço faz mesmo, mesmo, mesmo a diferença. Nível 80, que já ganhamos um feitiço novo, acho que é o buff no caso da Osa. É as presas do Molobo, que também é um feitiço que faz muita diferença. É um feitiço que ajuda bastante. Vamos upar. Ora, aí está. Acho que é o último, se não me estou enganado. 80, 81. 81, portanto, se calhar vamos chegar ao 82. 82, exatamente. E acho que não falta mais ninguém. Não, não falta mais ninguém. Então, aqui o nosso primeiro lugar. Estamos aqui no Bosque das Aracais. Exatamente, das Aracais. Portanto, eu pensei que haveria aqui mais estrelas. Não há assim muitos monstros com estrelas. E os que há estão em mapas um pouco complicados. Eu estou com ídolos neste momento. Portanto, estamos a ver que a XP é bem alta, sem o desafio. Portanto, 861 mil no mob de 4. Neste mob aqui de 5, temos 1.243.000, portanto, o que não é nada mau. Portanto, o nosso nível do grupo 488, portanto, 426 está muito perto.
Os ídolos que eu estou a usar, usei aqui alguns à sorte. Nem sei se vou conseguir matar o mob. Portanto, os danos dos adversários aumentam em 100%. Os danos dos adversários aumentam em 10% a cada turno de jogo. Quando um adversário morre, seus aliados ganham 100% de danos durante 2 turnos. Ficar em uma casa adjacente a de um inimigo faz perder 50% de vida. Quando um inimigo morre, os inimigos ganham 1 PM. E atacar um inimigo à distância aumenta os seus danos em 20% e é acumulável 4 vezes. Portanto, como podem esperar, se alguém nos apanhar, provavelmente vai fazer bastante dano. Ainda vendeu aqui mais algumas coisas. Bom. Já agora, a conta da Roblard é a conta em que está o Beast, o Secret da vida de Monoconta. Este dinheiro que está a aparecer aqui vai só mesmo para o Beast, não é para a Roblard. Então, vamos à luta. Portanto, as lutas que eu vou mostrar a partir de agora estão a ser narradas por cima, como é óbvio, não estão a ser narradas em tempo real. E as lutas também estão aceleradas 4 vezes, porque algumas lutas foram um pouco com uma duração um pouco grande. E sobre os ídolos, eu também de vez em quando vario um pouco os ídolos, em função da área em que estou. Portanto, eu vou mostrar mais do que uma área. Vou-vos mostrar até acho que 5 áreas diferentes onde eu upei até ao nível 109. Portanto, neste vídeo vamos ver a team, digamos o progresso inteiro da team desde o nível em que está, portanto desde o 75 em que começamos o vídeo até ao nível 109. Portanto, temos aqui os mobs do Bosque de Arakai, que pessoalmente eu, quando fiz esta luta, não conhecia muito bem. Portanto, foi um pouco às apalpadelas. Portanto, aquele ali, o branco, basicamente ataca sem linha de visão. Em linha reta. Depois temos o salticida que usa um salto e vai para cima do adversário, portanto é aquele que provavelmente vocês têm que matar primeiro, porque é que ele vai para cima. Depois tem esse que atacou agora, portanto o gargântula, basicamente não é muito perigoso, tem um curto alcance e portanto se vocês deixarem longe à partida não fará muito dano. Depois tem aquela nefilosa que fez aquela teia, como vocês estão a ver ali. Quem ficar na teia perde 100 PMs. Acho que não sei quantos turnos é, não sei se é um turno ou dois. Em todo caso, deixem invocações se tiverem, porque assim a Nefilosa vai usar a teia nas invocações e não em vocês. Portanto, eu aqui não assegurei o kill, ficou com 4 de vida aquele ali. Portanto, os ídolos que eu estou a usar, digamos que não devem ser os melhores para serem usados. Eu expliquei no início que foram um pouco à sorte os ídolos que eu usei. Eu nesta luta também não estou a jogar muito tático, estou a bater, né? Sem preocupar-me muito com a estratégia. Quer dizer, de certa forma, às vezes faço uma jogada estratégica, mas grande parte é bater. Oh, portanto, podem ver que ali a salticida é aquela que faz mais dano. É um bocado chata, diga-se de passagem. Portanto, aqui o javali acho que vai trollar nesta luta, já não me lembro. Exato. Ah não, não. O javali jogou bem. Portanto, palmas para o senhor javali. Normalmente os javalis jogam bastante mal. Portanto, já matei ali uma árvore. Não sou amigo do ambiente. Ah, e matei aquele ali. Portanto, acabei por matar. Portanto, eu vou-vos propor zonas diferentes. O XP, vocês vão ver que também há zonas muito rentáveis. Ah, e essa aranha também quando vos apanha no corpo a corpo. Tira-vos PM e PA, portanto vocês transformam-se naquele casulo. Eu acho que há um bicho qualquer, que não é Nefilosa, é outro, que quando bate num casulo basicamente mata o alvo. Aqui mais uma vez o javali a jogar muito bem. E ganhamos 2 milhões de XP, portanto já passamos para o nível 83. E ainda ganhamos alguns drops consideráveis, portanto podem ser bem usados. Portanto agora vou-vos mostrar outra zona diferente, portanto estamos na zona do Kimbo. Os ídolos eram aqueles que estavam ali, se vocês quiserem ver com mais detalhe, estão aí também durante a luta em cima, como vocês podem ver em cima, mas se quiserem ver com mais detalhe, estavam na luta alguns momentos atrás. Portanto, o Kimbo, que é a zona do Kimbo, que é a zona da árvore Akame, basicamente é muito simples a técnica. Portanto, a primeira técnica é vocês encontrarem um mob que tenha um caracol, e de preferência um mob que tenha bastante estrelas e com poucos monstros. Significa para aí 3 ou 4 no máximo, ou menos, não, mas 3 ou 4 para dar uma boa XP.
O segundo passo é no, o primeiro personagem que joga tem que invocar qualquer coisa, seja o que for, um Sheffer, uma Cenoura talvez não, mas Sheffer, Aracne, enfim, qualquer coisa. E depois, basicamente, os caracóis que jogam em último lugar, eles invocam. Invocam não, sim, invocam um glifo branco, aqueles glifos brancos que vocês estão a ver ali. E quando você coloca um monstro dentro do glifo, quando chega ao turno dele, basicamente ele morre. Portanto, a técnica é bastante simples, nada muito difícil, sobretudo para esta team que é muito focada no posicionamento. Os glifos dos caracóis matam os caracóis, mas tem que ser basicamente, pois, estão a ver aí, um dos caracóis morreu com o glifo do outro caracol. Portanto, o caracol que invoca o seu glifo não morre no seu próprio glifo, mas pode morrer no glifo de outro caracol. Okay? Mas eu aconselho-vos primeiro a matar todos os monstros sem ser os caracóis. E só depois é que matam então os caracóis. Já disse caracóis não sei quantas vezes, mas portanto, aqui a luta já está quase a terminar. Vão ver que a XP começou a subir bastante. À medida que nós enfrentamos monstros mais de nível mais alto que o nosso, vamos ganhar muito mais XP, como é óbvio. Apesar de serem apenas 3 ou 4 monstros. Portanto, ganhamos aqui 6 milhões de XP. Bastante. Já fomos para o nível 85. Vou-vos mostrar mais uma luta ainda dentro da árvore Arcam, só que agora um mapa maior e com apenas um caracol. Eu não sei se é caracol ou caracola, acho que é caracol o nome do bicho. Portanto, aqui o frango já manda 311 de dano no início, portanto eu não estou com os ídolos todos. Como vocês podem ver ali em cima, alguns ídolos desapareceram e vou-vos explicar porquê, porque alguns ídolos só podem ser usados quando você tem pelo menos 4 monstros no time inimigo. Okay? Neste caso só havia 3, portanto os ídolos que eram necessários a ver 3 pessoas desapareceram. E por isso é que nesta luta, apesar de eu conseguir fazer um desafio que ainda dá mais XP, vou ganhar menos XP que a luta anterior. Porque se eu tivesse os ídolos todos, iria ganhar mais, possivelmente. Até porque este mob tinha mais estrelas, acho que tinha 9 estrelas, se não estou enganado. Aqui já meti o caracol no glyph. Podem ver a vantagem de ter, digamos. Pois aqui. Ah não, cheguei a fazer. A vantagem de ter a localização, o soco de Shellor, etc. Ajuda bastante. Aqui já meti mais um dentro do glyph. Portanto, agora vou começar a bater nos caracóis. Nada muito complicado. A primeira parte é que levamos um pouco de dano. Eu não expliquei os ídolos, mas de qualquer forma a explicação estava no início da zona da árvore Arcana. Portanto, vocês têm que conseguir matar os monstros o mais rapidamente possível, conseguir metê-los dentro do glifo o mais rapidamente possível. Depois fica um bocado complicado. Convém também escolher monstros que não tenham o bitufo aéreo, porque o bitufo é aquele que faz mais dano. Portanto, escolham monstros que não tenham bitufos. Podem ter arvoredores, podem ter mopeds, podem ter frangos. Agora, o bitufo é realmente um pouco mais complicado de conseguir parar, porque ele mata-vos de certeza um personagem em um turno. Portanto, aqui ganhei 5 milhões aproximadamente, já estamos no nível 87. E portanto, agora temos uma nova zona, agora em Pandala. É uma zona nível 80, se não estou enganado. Portanto, é na zona. Já nem sei se é Terra Dala, acho que é Terra Dala. É nos limites de Terra Dala, não tenho. Ou é Ardala? Se calhar é Ardala. Pá, não sei, se é que é no lado direito de Pandala. Portanto, vocês chegam no Zep e vão para a direita do mapa. Portanto, matam esses monstrinhos que estão aí. Portanto, eles têm muito menos HP, portanto, não é assim muito difícil de matar. Mesmo que você jogue a maluco, não será muito difícil. E portanto, aqui já estamos. Alguns deles têm alguma resistência, 45% em alguns elementos, mas a maior parte é fácil de matar. Portanto, temos aqui ídolos diferentes, como vocês podem ver em cima, já são ídolos um pouco diferentes dos anteriores. Portanto, eu adapto um pouco os ídolos à luta e ao tipo de monstro, ao tipo de mapa. Neste caso, tenho ídolos que dão PM aos monstros, porque não me chateia muito.
Portanto, eu aqui acho que só vou mostrar, exato, só vou mostrar uma luta, acho eu. Não, duas lutas, vou mostrar duas lutas. Para comparar mais ou menos o XP que ganhamos. Mas as próximas áreas vou mostrar só uma luta, porque é um pouco mais demorado. E portanto, mesmo assim, o vídeo já vai nos 20 minutos. Portanto, digamos que não foi preciso fazer muitas lutas para chegar no nível. Portanto, aqui recebi 1 milhão e 200, menos XP, mas mais fácil de matar, tem essa vantagem. Mas o que é que eu estava a dizer? Já me esqueci. porque só tenho uma luta, precisamente por causa disso. Porque são lutas mais demoradas, mas no final acabam por dar muito mais XP. Vocês vão ver que algumas áreas você recebe mesmo muita XP, mesmo com 3 ou 4 monstros só, a matar 4 monstros. Um pormenor importante também quando você está a upar é reparar que, por exemplo, com uma team de 6, compensa mais matar 6 monstros do que 8, por exemplo. Ou seja, por mais que pareça um bocado óbvio que quanto mais difícil fosse matar os monstros, mais XP ganhava, aqui não funciona muito assim, porque supostamente você matar 8 monstros ganharia mais XP do que matar 6. Só que, digamos que não é esse o critério para você ganhar mais XP. É o critério do nível do grupo estar o mais próximo possível do nível dos monstros. Portanto, o nível, imaginem que era nível 400, o nível total do grupo. Portanto, eu tenho que atacar um mob que tenha mais ou menos esse nível. Quando vocês metem o cursor por cima do o cursor do rato por cima do monstro, dá para ver o nível do grupo. Do grupo não, dos monstros. Portanto, é isso. E estas zonas são, digamos, uma boa zona, porque os monstros têm muitas estrelas. Ainda que pareça que o Cerame está quase a morrer, portanto, eu aqui não estou muito preocupado em jogar bonito, quero é despachar a luta. Eu aqui não sei o que é que quis fazer. Queria explodir o 5, falta-me uma casa. Calculei mal a coisa. Portanto, esta missão também era um pouco mais exigente. Daí a luta ter demorado um bocadinho mais. Portanto, a luta está acelerada 400%, que eu não sei se é 4 vezes ou se é 5. Supostamente é 4, não sei. De qualquer forma, está bem acelerada. Portanto, já estamos nível 90. Agora vamos a uma zona diferente. Portanto, esta é a zona do Canigrula. Portanto, uma zona nível 160. A do Kim também era nível 160, esqueci-me de dizer. Portanto, aqui já começo por levar 860 de dano com o Cerame, por causa dos ídolos. Portanto, podem ver que os ídolos, uma vez mais, têm uma composição diferente. E basicamente, estes monstros que estão aqui batem no curto alcance. O Pantenorme, acho que só bate no corpo a corpo. E o Orfelino consegue bater duas na diagonal. Portanto, nunca fique a uma distância que ele vos possa alcançar a duas células na diagonal. E não fique numa distância, acho que é. Pode ficar a 3 células em linha reta. Não percebo muito bem como é que ele manda o feitiço, sinceramente, o Orfelino. Vai haver situações em que, enfim, eu estou relativamente próximo, ele não ataca. E outras zonas. Quando está duas na diagonal, ele apanha, usa sempre o feitiço. Agora, quando está em linha reta, não percebo muito bem como é que funciona. Mas basicamente é isso: é deixar os monstros longe. Tirar PM, enfim, fazer tudo. Deixá-los bem longe. Portanto, esta team é perita nisso. Também se não fosse, eu não escolheria este mapa para upar. Portanto, eu estou a escolher as zonas de up em função da team que tenho. Se eu tivesse, por exemplo, uma team com Iops e Ekkas, enfim, apostaria mais num monstro em que fosse preciso bater, bater, bater. Aqui, digamos que é só controlar os monstros, deixá-los longe. Aqui já continua, a Sadida sempre a tirar PM, é importante. Se vocês não tiverem Sadida, é claro que vão ter que fazer outra coisa. Temos o Cerame, temos a Roller para empurrar. Basicamente, todas as raças que estão aqui conseguem empurrar os seus inimigos: o Cerame, a Osa com o Javali, enfim, a Sadida com o Groot e tirar PM, a Sheller com o Enrolejamento, a Tonya com o Repelente e o Roblabot, e o Steamer com a Torre, portanto, e a Espuma. Portanto, todos eles empurram os monstros.
e acabamos por fazer as missões também. Vão ver que a XP vai ser muito boa nesta luta. E daqui a bocadinho, portanto, somarem as lutas que eu fiz durante este vídeo, acho que nem 10 chegam, nem 10 lutas eu fiz para chegar do nível 75 ao nível 109. Claro que algumas lutas não estão aqui, porque. Mas também são para aí umas 3 lutas que não estão aqui, portanto, não é muita coisa. Só que se eu pusesse todas as lutas que fiz, demoraria um pouco mais. E aqui um lindo kill da Sheller. Já agora, falar aqui no pormenor da Sheller, que explodiu o Syncro bem na cara do Pantanone. Foi uma boa jogada. Eu já começo a compreender mais ou menos a mecânica da Sheller. Não domino ainda, claro. É uma raça um pouco que exige muito tempo. Sobretudo que eu jogo com todas as raças, não é? Eu não domino nenhuma a 100%, mas eu jogo com todas. Se eu fosse, por exemplo, monoconta e se estivesse no, num só personagem, provavelmente iria conseguir jogar melhor. Aqui fiz um telefrag para deixar a roller perto. Portanto, a Sheller começa a jogar melhor. Cada vez mais começa a jogar melhor. Vou trocar e vou fazer explodir. Ah, não matei. Mas acho que ele vai morrer, pois. Basicamente, é as meninas que têm que matar os monstros. Tem que ser as meninas e portanto já vamos avançar daqui a pouco para a próxima zona. Vamos só ver a XP que vamos ganhar tanto com este monstro, sim. Da Sheller vai matar e 4 milhões, portanto quase 5 milhões de XP. E portanto agora vamos à última zona. Portanto aqui já vamos upar para o nível 108. Não está aqui a luta do 109, porque senão ficava um pouco demorado. Mas foi uma luta muito parecida com esta. Portanto estamos na zona do Tengo. A zona do Tengo é uma zona nível 170, portanto você precisa passar os calabouços de Frigga que estão para trás. Ou seja, precisa passar Obsidemónio. Matando o Obsidemónio já tem acesso a este calabouço. Este calabouço é esta área. Portanto eu consegui passar, basta ver os vídeos que estão para trás, eu consegui passar até ao Tengo, incluindo o Tengo, aliás, eu passei o Tengo. Portanto já tenho acesso a esta área. Ainda tinha acesso à área do. Como se chama? Do Coriander, portanto eu não upei aí, mas por acaso até poderia ser uma boa ideia para upar. E podem ver que são poucos monstros, são apenas 3 monstros e no entanto vai dar uma XP enorme. Aliás, vocês se calhar até vão ficar surpreendidos com a XP que eu vou ganhar, mas é mesmo muita. É claro que aqui um erro é fatal, quase. Arrisco dizer que aqui um erro é fatal. Se o monstro vos apanha, tchau, tchau personagem. Portanto houve muitos combates em que eu comecei a luta e já estava com menos. Dois personagens no início, porque obrigatoriamente eles conseguiam apanhar um de nós, pelo menos um de nós da equipe. Portanto, este combate vai ser um pouco mais longo, a missão também é ótima, portanto, a missão místico, que é bastante boa, ninguém usa armas aqui. E portanto é isso, a team vai upar para o nível 109, o que eu vos vou trazer em seguida será mais ou menos uma apresentação do dano. Portanto, na altura em que está a ocorrer este vídeo, já comprei o set, digamos, da team toda. Era para ter gravado em vídeo, mas. Eu gravei, aliás, eu gravei, mas não vou colocar porque demorou imenso, demorou 1h40 eu a comprar os sets da equipe toda. Aliás, comprar não, porque uma parte foi comprada, outra parte foi fabricada. Portanto, eu tive que ir ao banco, ver os recursos que tinha, se dava para fazer, etc. Tudo isso demorou tempo. Portanto, eu não vou pôr esse vídeo, portanto, vamos só pôr o vídeo já com os sets todos equipados, já mostrar um pouco o dano e um pouco os combos que dá para fazer com a team no 109. Mas está bastante forte, está bastante forte. Sobretudo com esta sinergia toda entre estas classes. Portanto, eu aqui acho que vou explodir. Será que vou explodir o Syncro? Oh! E que jogada da Sheller, meu Deus! portanto, eu aqui já começo a dominar. Eu realmente nestas lutas já dá para ver que. Começa a dominar a Sheller, que é aquela que me interessa mais dominar, sinceramente, porque as outras são relativamente simples de jogar. Enfim, Oza não é muito difícil, Cerame também não, Sabida também não. Portanto, digamos, se calhar, Steamer, Sheller e Roller, os que é preciso ter um pouco mais de genica, técnica. Daqui só faltam os Sórios. Portanto, os Sórios têm tipo uma Sorteca Flip, só que essa Sorteca Flip é desbufável. E portanto nós temos aqui a Sheller que desbufa, temos a Sadida e temos a Oza com o dragão. Aliás, eu não invoquei nenhuma vez o dragão, até nem sei porque é que eu não invoquei o dragão.
Mas é isso. Portanto, aqui está um pequeno vídeo, um pequeno exemplo, sobretudo, digamos, qual é a moral da história, vamos dizer assim, qual é o objetivo do vídeo. É mostrar que você deve diversificar as zonas onde upa, não focar-se apenas numa zona só, até porque a probabilidade dessa zona às vezes não ser rentável, de não ter estrelas, de não ter, enfim, ter muita gente a upar lá. Portanto, às vezes compensa mais não ficar sempre no mesmo lugar e variar um bocado. Exatamente, portanto aqui já estamos a fazer aqui uns bons moves com Shellor. Houve um move que eu fiz que tirei, quanto? Foi 1700 no 5 contra um monstro, só que essa luta não está aqui, mas por acaso foi uma jogada bonita da Shellor. E depois ainda matei o monstro com as bombas da Robur no turno seguinte, portanto foi uma jogada engraçada. Portanto, basicamente vai ser esses os combos que eu vou fazer com esta team toda. Portanto, a Roblard e Shellor é um perigo, mas um perigo enorme. E SRAM que, enfim, todas as raças ajudam-se umas às outras, é incrível. Isso não se nota, por exemplo, com Eops e com Krazi, enfim, com essas raças mais usadas. Aqui temos mais entre-ajuda, digamos, entre as raças todas. Portanto, é isso. O vídeo já começa a chegar ao fim. Ainda falta matar aquele ali. Mas espero que tenham gostado, sobretudo que fique então essa ideia de upar em mais lugares e de que não é difícil upar, porque por amor de Deus, quem me disser que é difícil upar depois de ver este vídeo, meu Deus. Portanto, em 10 lutas upamos 30 níveis, o que é enorme. E sem XP vezes 2, sem XP vezes 2, com ídolos, ok, mas sem XP vezes 2, sem bónus de almanac, sem fim de semanas com dobro de XP. Portanto, tudo normal, como se. Aliás, eu preferi upar a team com XP normal. Portanto, já estamos a chegar ao fim, espero que tenham gostado deste vídeo. Portanto, então a team nesta luta upou para o 108, mas logo de seguida depois eu fiz outra luta e upei para o 109. Espero que tenham gostado, então até ao próximo vídeo. Falou!